Neste sábado e domingo tem Fecha Mesa aqui na Ideal Veículos. Vai ser aqui na Ideal Veículos em Porte Antiga J. Gambato, em Xanxerê. As melhores ofertas reunidas nesses dois dias, hein? E para começar, eu vou mostrar esse Jetta ano 2016. Um carro muito bonito, espaçoso, só 26 mil quilômetros, hein, gente? Não perde essa oportunidade. E além dessas, tem muitas outras ofertas. Para você que procura um carro 100% financiado, tem carros a partir de R$ 490 por mês. Então, vale a oportunidade. Você que é de longe, aproveite neste sábado e domingo. E olha, para fechar, uma super oferta. Pajero TR4. Ano 2014, 4x4, linda, impecável, R$ 5.000 abaixo da Fipe. Então, não perde tempo, aproveite sábado e domingo, fecha mês, Ideal Veículos. Vem pra cá!